Casa Grande da velha estância. Fia, fiando a fiandeira. Fia, fiando, recordando aqueles dias que a vida foi deixando entre essas linhas que se formam no olhar. Roda, rodando, vai na roca. Roda, rodando, uma saudade que vai brotando quando voltam as imagens de um velho tempo que não pode mais voltar. As mãos da fiandeira tecem rumos nas lãs que deixam rastros nesse mundo. A luz de velas alumiando um tempo escuro de uma era que existia em minha infância. Se embala nesse quadro de recuerdos uma avó que desfiava seus novelos com sua roda, pedalando desde cedo pelas manhãs da casa grande da velha estância. Fia, fiando a fiandeira. Fia, fiando, recordando aqueles dias que a vida foi deixando entre essas linhas que se formam no olhar. Roda, rodando, vai na roca. Roda, rodando, uma saudade que vai brotando quando voltam as imagens de um velho tempo que não pode mais voltar. Que vai brotando quando voltam as imagens de um velho tempo que não pode mais voltar. De um velho tempo que não pode mais voltar. Obrigado. E chegou a hora da gente conhecer as grandes vencedoras da 33ª Coxilha Nativista de Cruz Alta. Garoacita galopiana, levanta em disparada para o ranchito duas águas. Para mim foi uma grande surpresa eu poder estar representando a nossa música gaúcha e ser premiado dessa vez aí no um dos grandes festivais do nosso Rio Grande. Garoacita galopiana, levanta em disparada. Isso incentiva mais ainda a continuar trabalhando dentro dos festivais de música, logicamente, e cada vez mais acreditar no nosso movimento nativista, nos festivais do Rio Grande do Sul. Senhor do tempo e o vento, tua poesia ainda está nos olhos de Ana Terra e da princesa Tenhaguá, dos segredos de Bibiana e Rodrigo Campará. A carreta some na estrada, no lento passo dos bois. Pressente o fim da jornada, seu tempo há muito se foi. Essa música que fala sobre carretas e que resgata um sucesso antigo da Coxilha, que é Últimas Carretas, do Retamoso e do Elton Saldanha, na qual eu inspirei para fazer várias músicas de carreta, junto com Martim César e Diego Miller. Garoacita galopiana, levanta em disparada para o ranchito do...
junto às águas, onde vive aquela flor. É muito bom vencer a coxilha, Mauro Moraes. Pô, sem dúvida, gringo. Olha, é a primeira vez que eu saio vencedor da coxilha. Embora já tenha participado de várias edições, já tenho segundo lugar aqui, tenho terceiro com Cismas, segundo com Milongão dos Veiacos. Tem trazido a Cruz Alta, a Coxilha, bons trabalhos, né? Mas realmente esse trabalho de hoje é um trabalho sui generis assim, na minha carreira, porque ela foi composta por três letristas, que cada um fez um verso. E resolveram juntos, meus amigos da de Santana do Livramento, o Ivair Gomes, Francisco, o Fernando Soares e o Eduardo Soares, compuseram a letra dessa canção e disseram assim, essa letra tem que ser para o Mauro Moraes. Te confesso que eu estou um pouco desacostumado a fazer esse tipo de coisa, porque as coisas comigo saem letra e música, né, gringo? Sim. Há bastante tempo e a minha maneira de compor ela já surge junto, né? A melodia me conduz ao assunto que eu vou desenvolver. Encerramos o TVE nos festivais de hoje com a grande campeã da 33ª Coxilha Nativista de Cruz Alta. Até o próximo programa. Garoazita galopeada, me voo a trote na estrada num rosilho escarceador. Por feio que seja tarde, vou cruzando sem alarde por vício de cantador. Garoazita galopeada, num ranchito airamada pra olhar as garras da lida. E uma alma muito serena, disfarçada na morena, qual fez meu rumo na vida. Garoazita galopeada, levanta em disparada, pra um ranchito duas águas, onde vive aquela flor. E meu cútio tranqueador, de um canto ao outro da boca, vai fumaceando por conta, por baldas de corredor. Garoazita galopeada, que tarde pra bater água, por sua visita que seja. Corre mansa do meu poncho em direção aos encontros do rosilho que fareja. Garoazita galopeada, arrucinei uma bragada que não quis trazer de tiro. Soltei por gosto na estrada pra que aprenda a morada onde sofrer no destino. Garoazita galopeada, levança em disparada, pra um ranchito duas águas, onde vive aquela flor. E meu poncho tranqueador, é um canto ao outro da boca, vai fumaceando por conta, por baldas de corredor. Thank you.
Garoazita galopeada, romanceiro fim da estrada, num domingo, pampa e flor. Sirvo os braços pra morena, que a noite será pequena neste ranchito de amor. Garoazita galopeada, só mais um tento pra mala, teu destino é meu abrigo. Veio adiante essa bragada pra voltar na mesma estrada de tiro junto comigo. Garoazita galopeada, leva-se em disparada pra um ranchito duas águas, onde vive aquela flor. E meu puxo trancador é um canto ao outro da boca, vai fumaceando por conta, por baldas de corredor. Vai fumaceando por conta, por baldas de corredor. Vai fumaceando por conta, por baldas de corredor.